Dominação. Inimigo aparentemente MEA. Peguem os objetivos. Lançando concussão. A gente está se distanciando. Lançando concussão. Lançando concussão. Granada de concussão lançada. Hostil abatido. Granada de concussão. A gente pegou alvo. Lançando com. Ainda não acabou. Assim. Granada de concussão lançada. Avião espião hostil estabelecido acima. Meio tempo. Granada de concussão lançada.